da Vitoriano Jovem. Isso aqui foi uma homenagem que eu fiz ao meu avô. Entendeu? Aí, como eles tinham muito interesse, tinha dois netos dele, eu criei como homenagem. Aí os arranjos sempre foi eu que criei, quando eu estava jovem com eles também. Essa música, fiz tocar a primeira, todas foram, são minhas. Uhum. Vocês já fazem as músicas de vocês? Já, a gente já fez uma. Já tocaram uma que vocês fizeram? Não, vai tocar. Ah, vão tocar agora.